Vai soltar pra pagar amanhã, Lucas? Vamos contar cedo? Bora, sempre às 9 horas. Não tem nada de pagar no meu vídeo. Eu animo. Os pagaios. Mano, eu já subo Fortnite, não subo pra pagar. Pô, tava com o traje de material aí pra você. Ó, tem um monte de peido aqui. Acho que eu vou levar peido no lugar do arpão. Já peguei 4 bacuras mesmo. Eu tenho 6 peido. Vem rápido, vem pra cá. O Assi fechou aqui de novo. Pô, só que ninguém tá com pula-pula. O cara vai quebrar, vai todo mundo morrer. Não, eu matei ele. Eu tô de rifle. Alguém vai estar morto. Só que eu só tenho uma munição de rifle. E ficar? Atrás de mim tem água. Atrás de mim tem água. Boa tarde. Vocês têm shield aí? Eu tenho 3 que estão. Boa tarde, eu tô levando material pra você. Tá bom, Joe. A gente vai ser azarado se a bolinha da C fechar bem aqui onde a gente tá de novo. Tô com fogo madeira. Verdade, tem que fechar longe. 500 de pedra. Tem de ferro. Nós, se alguém der a sacanagem de rede, tá a escada aqui. Ah, aí é vacilo. Aí se alguém cair, se alguém cair. O tá muito alto. Viado, tem que medo de cair. Não, e o medo de andar mais pra frente aqui e voar, mano. Não sei, quase que eu dei, mano. O Lucas quase caiu, mano. Dropa todo o seu material. Todo o material, Diogo. Cara, já cheguei, eu não tenho nada de material, mano. Fui pescar lá, com eu rodei as árvores, tinha tudo valeu. Acabado. Pô, não acaba isso aqui mais não, velho. Pode pegar, viu? 2.800 material. Nossa, GG, eu tenho mais 500 aqui. Graças a eu mim. Eu tenho mais. Fica azarado demais, mano. Vão ali, ó, pra aquela... Vai, vão ir de base ali pra aquela parte onde tem água, que aí se alguém derruba, a gente vive. Ô, Diogo, agacha, agacha. Ah. Nossa, mano, quem foi? Não, mano. Foi cara, quebraram, foi cara. Quebraram. Difícil, mano. Diogo, me dropa a almofada aí. Valeu, bro. Tá juntando uma bagunça aqui, velho. Vocês já estão subindo, mano? Já. Nossa, velho, quase caí. A safe, mano. Relaxa. Ah, é a safe. A gente vai tomar um daninho. Olha que eu não vou ver nada. Já vai reto pra safe. Eita, mano. Eita, chegou já. Construído de novo. Vem vindo alguém aí. Alguém constrói. Eu tô indo pra safe. Mano, é muito alto. Aqui do alto. Mano, travou. Eu também. Tô querendo comprar aqueles cuicareta que tá na loja, mano. Porque quando... Viado, vai precisar de mais um pra ter mais material. Ah, não, dá pra ir assim, vamos tentar. Vocês querem ter... Bora tentar jogar uma... Sei lá, alguém tem alguma ideia? Jogar, sei lá, sobrevivendo. É, sobrevivendo, acho que a gente joga em tudo. É, o da pesca. Ah, só... Mano, olha o nome, tem umas skins que chamou Opressor, eu não entendi o nome dela até hoje. Ah, o Davi.
Sabe o que que eu pensei em fazer? Fazer um trem que liga todas as cidades. Um trem que carrega material. Caraca, terra, virou Apex? Madeira. Tijolo, esse trem. Não, acho que esse negócio é ruim. O que? O acho que seria um pouco ruim. Fica aqui. Trompa madeira, Diogo. Trompa madeira. Sim, vai sobrar aí, boa. Aqui é o tijolo. Dropa metal, tudo. Tô roubando, cara. Dropa seu tijolo todo aí, velho. Do seu Deus, Lucas, farmou um monte. Dropa granada, tio. Granada não, pode vagabundo. Gente, eu achei que o Diogo ia tacar com a grana. Dropa isso aí, tio. Dropa isso aí. Pode devagar, Lume? Você vai fazer merda com isso aí, Zé. Eu tô pistola silenciadora também. É tu tacando os inimigos. Sinalizadora. Mano. Não. Você vai fazer merda, Zé. Deixa aí, mano. Tá bom. Pistola sinalizadora. Não silenciadora. Que eu expulsei ele na moral, Zé. Taquei tudo fora. Tô com o rifle. Ó, ó. Por acaso não dá pra ver vocês daí não, tipo, quem tiver. Dá até que dá, ué, mas é difícil. Vou dar um tiro pro alto. Aí a pessoa usa um sinalizador e olha lá, opa, tem cara lá, derruba. Os caras que tem fone escuta isso, se não tomar tiro aqui por causa desse tiro do Diogo, eu vou expulsar eles. Davi, seu fone tá chiando. Não é o meu não. É. Não é não. Não. Voltou, Davi, pra você ver, tá? Ai. Vem vindo. É o Davi. Acabei de voltar aí. Parou de chiar. A gente já tá no top. Já, Lucas. Tô por cento de material, hein? Volta, Diogo. Chegou, Diogo. Se cai, se cair, eu não tô nem aí. Diogo. Vai mais um pouco na frente, Otávio. Nós vai andar junto com o gás. Não dá assim, Otávio, fininho agora. Isso é só no final. Cuidado, Luca. Essa linha é muito pior, Zé. Pode fazer um negócio? Não, faz nada. Tá. Eu ia tacar esse aqui pro alto. Não, não. Só o saber, tem alguém me escutando aqui? Sim. Ah, então só o Diogo que me mutou, então. Não, tô te escutando. Eu te desmutei. Alguém tá com... é negócio? Que negócio? Oi? Fala mais alto. Pra atacar na hora de cair, imbecil. Plataforma. Plataforma de amortecimento.
Meu Deus. Eita, helicóptero. Ah. Tá tão bugado. Coisa a gente pula e tenta entrar dentro do helicóptero. Pra mim, uau. Tá parecendo que nós estamos dentro da safe. Tão alto que nós estamos. Pra mim também. Fica assim. Grava, Gil. Eu tô gravando. Isso é normal. E rapaziada, estamos aqui no Skydive. Fala galerinha, aqui é o Diogo do Gameplay 2.0. Andar 200 metros, véi, isso é louco. É muita construção dessa vez. Vocês fechou longe. Viado, eu tenho muito material aqui, você quer? Eu tenho. Oh, não, tô com 2 mil ainda. Eu tenho 800 de material. Vai andar junto com a safe, só que um pouco mais rápido. Vou devagar, aqui dá pra andar acompanhando a safe. Volta, Lucas, volta, eu construí muito rápido. É isso que eu falei. Olha o drop. Lucas, você levou muito dano, mano. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá. Vem pra cá, Lucas. Usa aqui, que Diogo. Oi? Usa aqui. Senão nós vai tacar todas as granadas lá embaixo. Não, quando os caras começarem a quebrar. Eu tenho coisa, silenciador e 4 vagalumes. Isso, vai, pode crer. Vai queimar aquilo ali tudo. Eu tô vendo os caras. Eu tô vendo os 3 também. Meu Deus. Eles vão começar a procurar. Olha que aflição que tá dando. Eu tento atacar seu pote de vavavá. Tá com o pote lá, Diogo. Peraí. Tá bom. Tá aqui os 4. Aí eles vão pensar que nós estamos lá. Taca fogo nos bagulho. Não, estou aqui, estou aqui. Não, Diogo. Ah, não, Zé. O Diogo é retardado. Estão aqui, ó. Aqui, ó. A localização Zé. Dele. Ô, Zé. Você é burro. Não, eles estão... Eles estão meio caindo na armadilha. Eles estão assim. Diogo, tropa essa arma aí, Zé. Estão caindo na armadilha. Chama a atenção dos caras, ele não pode ficar com arma não.
tiro. Ah. Acabei, jogo, você matou.